Lembra do que estava fazendo quando a gente se conheceu? Para de falar assim, tá me assustando. A gente estava em Amsterdã. Você estava numa cafeteria ao ar livre, discutindo com um carinha. E você jogou ele no canal. Eu te amei na hora. Eu espero que você tenha um plano, senão a gente tá morta. Tem uns anos que eu te observo. Tenho tanto medo de não ser amada que... Para! Aceita qualquer coisa de qualquer um. Para! Poucos homens são capazes de amar alguém como você. Você sabe que eu não vou me safar. Faz alguma coisa, por favor, dá um jeito, não me deixa sozinha. Se manda, Alex. Vai embora. Não, eu não posso.